Perder, mano. Perder. Não existe derrota no meu vocabulário, não. Beleza, Cello. Beleza, professor. Beleza, Boltalha. Vamos, vamos. Eles nunca vão entender. Tá aí, ó. Tá aí, velho. Aí, ó. Got a lanzoca, né, velho? Cara, dá pra narrar um pouquinho, né? Você precisa de novas skins? Cadastre-se no CSGO Fast e deixe seus amigos com inveja. Aumente seu inventário em alguns cliques. Insira o código promocional e venha em bônus. Link na descrição do vídeo. O respawn do Ast tá bom pro Rumble, ele vai posicionar, ó. Quase que eu pego, bicho. Quer que eu smoke? Quero. Smoke. Valeu. KN! Ah, KN, eu repico da smoke, KN! O tapete me tá abre. Aí, ó. Concentra, fazer esse round. Pega o Alp, cabelo. O Molotov veio palácio. Tá. Foi mal. Morreu. Foi mal, Lima. Puta merda, velho. E vou se deixar. O clutch tem que ter piche pra ele. Boa sorte, Tissu. Nossa. Desistiu. Sete, o plano, quatro, bonde do sapo cego, só o Dani, né? Só o Daniel tinha conseguido guardar uma K. Eu tô tendo meio que uma visão. Nossa! Não, que? Mas tá varado, hein? Eu vou falar uma coisa, depois dessa é Among. Porra de Among? Não, eu não vou, não consigo jogar CS não hoje não, velho. Olha essas lobbies do vídeo. Vamos tudo dormir. Não, dormir também não pode. Já vou pôr já. Guarda esse Ctrl-C, Ctrl-V pra mim aí, pouquinho, por favor. E toma, olha esse varado do Léo do Bancário. Que é isso, meu amigo? Caraca! Me perdoa te cortar, mas rapidamente. Toca o plantãozito. La Bestia City 4 do campeonato tá perdendo pro Marrecos GG. Ué? De quanto? 1-0? 14-13 pro Marrecos nesse momento. Eita, Marrecos GG é time do chat, não é não? Mano, eu vou pegar Marrecos, a live do Marrecos GG. Pra gente. É, Nip. Botaria 2 fora. Já foi. Vou passar pro lá, Liminha. Opa, Molotovaro. Ué. Cuidado do banana aí. Tá com a Liminha. Mesmo tem uma molotov estranha aqui, velho. Lá na B. Tá na B aqui. Não foi ele que molotovou? Não acredito. This game, let me rest, let me bait, let me sobre, eu sobrando, let me win, if I sobre, I win. Ficou esquisito, velho. Não, e o mais esquisito é que pra mim o time tava legal, tá ligado? Tigrão, já estou aqui com imagens, Giban e bonde do sapo cego, velho. Já eu chego aí. Fechou. Só vou ficar aqui mutado, qualquer coisa só me chamar. É nóis. Então, velho, o cara tá ali, mas é bug ali esse pá, velho. Esse pá é bug que a gente no spec tá vendo aquela ponteira ali. Ué. A ponteira tava aparecendo pra gente. Será que não tava pros caras? Tá, NX. Já pegou o PT do Liminha. Nossa senhora, que isso, cara. Travei janela. Troquei CT. Vou entrar pela janela. Ah, então vou B. É, bombe. Na porta no bombe. Peguei.
Lindo, Gal! Pega cá, pega cá. Cruza comigo aqui. Ah, não tem. Relaxa, ele só fiquei o bait pra tu. Mira escuro, galera. Essa tem é um minha. XCT. Ah. Mira a porta do meio, cobrando CT. Tá no carro, velho. Inacreditável, velho. Tomou minha... HI e P150. Eu tô fechado, fica, fica fechado na piscina, fica fechado na piscina. Quando você quiser, ó, pra aparecer 3D, eu flash, spawn, só pedir. Tá. Aparecer 3D. Tá. Calma, não passou. Meu Deus, spawn! X1, X2. Valeu. Ganhamos! Valeu. Se o meu normal é trabalhar 14 horas, o dia que eu trabalhar 10, trabalhei pouco? Não. Mas eu sei que eu ainda tinha mais 4 horas ali de trabalho em mim que eu não fiz. Ou trabalhei às 14, mas tava olhando pro meu celular durante o rolê. Ou enquanto a gente tava tendo uma discussão séria sobre o assunto, minha cabeça tava em outro lado, tava na namorada, no cunhado, no cachorro. Sei lá, porque você não tá gastando seu tempo eficientemente ali, tá ligado? Então, toda regra tem exceção? Tem, mas a regra base é, você sempre consegue colocar um a mais, fazer esse a mais. A gente, todo time que a gente passou, desde LGSK, a gente sempre fazia o a mais. O meu a mais é diferente do Fer, que é diferente do Cold. O Cold era uma máquina. O Cold é esse cara que jogava Pug desde manhã até as 3 da manhã, dormia, repetia e era a vida dele. Era o que ele, é o jeito que ele sabia dedicar. E ele sabia inspirar os outros a dedicar mais por causa disso. Mas não significa que o Fer tava lá trabalhando dentro do servidor comigo, vendo negócio de flash. Enquanto um joga Pug, melhor o dele, o outro tá vendo coisa pro bem do ambiente. Tem que ir se complementando e somando ali também, né? Pô, no fade dessa smoke eu tenho uma flash pra tu strafear. Aí, aqui. Agora, irmão. Aí! Vai lá. Meu flash. Mais um gal. Boa! Beleza! Boa! É isso, rapaziada! Deixa eu zero eco no último round? Isso! Ah, eu morri, mas menos eu smokei, viu? Tá na tela, Limia? Take notes, my friend! Little Jape, take notes! Eu não sei que cabelo é esse. Ah, velho, eu fui gravar um negócio hoje aí. Ah, quer arrumar o cabelo? Não. Mas vamos arrumar o cabelo? Não. Aí arrumaram o cabelo. Tá isso. É, a economia, quem tá mandando no jogo é a 00, né? Pela economia aí que a gente tá vendo, a 00 cheia da grana. Mas na bala, ó, Xureba, cartão de visita aí pra quem não conhece. E GG, viu, Gal? 9Z, 16, meta 11. Xureba, velho, cartão de visita aí foi dado, Tigrão. São bons, velho. Eu tô não tudo tem. Bem desse Ui. Nave. Eita porra. Então toma. Caramba. Caramba, esse prego acho que eu nunca vi, velho. É, então. Pistol de P250, esse HS do pulo, velho.